O presidente da Alese, deputado Luciano Bispo, recebeu em seu gabinete, na quinta, 11 de março, uma comitiva formada por policiais e bombeiros militares que compõem o movimento Polícia Unida. O objetivo foi pedir interlocução da casa com o governador de Sergipe, Belivaldo Chagas, para a regulamentação do adicional de periculosidade, demanda das categorias. Adriano Bandeira, presidente do Sindicato dos Policiais de Sergipe, o Simpol, explicou a importância da proposta. Está na Constituição Estadual e na Constituição Federal. Certo? É um direito já garantido que falta apenas regulamentação no estado de Sergipe para que seja implementado para os policiais civis e policiais militares. Pois eu queria deixar um registro que recentemente o governo do estado, em um decreto, ele colocou como atividade essencial a segurança pública e a saúde, naquilo que se refere à proteção dos servidores e à vacinação. E a gente veio hoje aqui na Assembleia Legislativa pedir também apoio do presidente Luciano Bispo, não só para a nossa pauta que trata da valorização e já traz como essência, como princípio, o perigo, né, pela própria condição de sermos policiais. Então, quando a gente trata do adicional de periculosidade, justamente era para compensar esse perigo, perigo que é visto, todo mundo entende que os policiais militares e civis passam. Então, direito constitucional, previsto na Constituição Federal, mas também previsto na Constituição Estadual. Atividades essenciais que, inclusive, neste período de pandemia, está passando por um risco dobrado. Também presente na reunião, o delegado Adelmo Pelágio reforçou a necessidade desse diálogo. Nós viemos aqui à Assembleia Legislativa pedir ao presidente Luciano Bispo o seu apoio à nossa pauta, agora com o movimento redimensionado, agora com a inclusão dos policiais militares unidos aos policiais civis. Nós viemos pedir ao presidente Luciano Bispo que nos auxilie no sentido de reinaugurarmos uma negociação com o governo, com o Poder Executivo, com os nobres atores políticos que integram o Poder Executivo Estadual. Nós queremos encetar interlocuções com o secretariado, com o governador do estado, no sentido de viabilizarmos a materialização desse projeto com o espírito aberto, com o espírito público e eticamente flexível. A medida irá atender tanto os profissionais da ativa quanto da reserva. O representante dos policiais inativos, sargento José Marcos Moraes Santos, explicou por que é necessário que a proposta seja isonômica. É uma posição de risco. A gente passa muito tempo na atividade policial militar e quando a gente se aposenta, a gente não deixa de estar correndo perigo. Sem contar que todos os dias ele tem um confronto com os policiais da reserva no combate à criminalidade. Se houver alguma ocorrência e a polícia chegar e tiver um militar da reserva, ele vai dar apoio àquele pessoal da ativa e sempre está fazendo alguma atividade, mesmo estando na reserva. Como já disse, reserva. A gente não se aposenta, vai para a reserva. O perigo é iminente. Às vezes é mais perigoso nós estarmos na reserva do que estar na ativa, porque fica mais vulnerável. Adriano José Barbosa Reis, presidente da Associação dos Oficiais Militares de Sergipe, a ASOMISE, também registrou o posicionamento dos oficiais. É importante que o nosso governo ele entenda como a gente está desempenhando o nosso papel agora, evidentemente, nessa pandemia. Não paramos um minuto sequer. E a gente precisa desse reconhecimento, até porque estamos morrendo, estamos adoecendo, estamos lidando com pessoas doentes o tempo todo. Então a gente contamina nossos familiares, nossos amigos, porque a gente não saiu da rua. É importante que a sociedade entenda, não só os profissionais de saúde, mas que os profissionais de segurança pública. O próprio governo reconhece isso quando edita um decreto e diz que nós somos linha de frente. É simplesmente isso que queremos. Nós nos aposentamos, nós adoecemos em razão da atividade que, na labuta dos 30 anos, depois que se aposenta, a gente leva todo esse emocional para a nossa aposentadoria e morremos com pressão alta, com diabetes e outras comorbidades. É importante que o governo reconheça, valorize, e essa é a nossa luta, a luta conjunta entre policiais do estado de Sergipe. O presidente da Alese, deputado Luciano Bispo, parabenizou a União e prometeu fazer a interlocução. Eles vieram, na verdade, pedir uma interlocução mais rápida possível para conversar com o governo, a questão da periculosidade de todos. Pela primeira vez eu vejo uma União na área militar
assim, de um número bem excessivo. Então, vamos tentar o mais rápido possível essa conversa com o governador.